voltamos ao Senhor em adoração, entregamos a Ele, abrimos o nosso coração para Deus, através do louvor, através da adoração. Deus, Ele começa a trazer verdades e revelações daquilo que eu e você precisamos fazer. Deus. Para que mediante a obediência àquilo que Ele nos revela, aquilo que Ele nos traz como verdade, tudo aquilo que o inimigo intenta contra a sua vida, ele não vai ter êxito. Porque o inimigo, ele só consegue agir e realizar alguma coisa contra a minha vida e contra a sua vida, quando da nossa parte ele encontra legalidade para isso. Mas para que essa legalidade não venha a existir, eu e você precisamos aprendermos, estarmos em sintonia com Deus. E essa sintonia com Deus, ela vem nada mais e nada menos através do ato da adoração, do louvor, da oração e da nossa meditação de dia e de noite com a palavra dele. Amém, queridos? É por isso que Deus, ele nos reservou o tempo de hoje. Esta noite aqui foi separada, reservada por Deus, para que viéssemos aprendermos um pouco mais sobre ele. E através daquilo que nós descobrimos e aprendemos, venhamos desfrutar da poderosa e da maravilhosa intimidade que Deus, ele quer ter conosco. É por isso que nós dizemos que ele é poderoso. Ele é o nosso poderoso Deus. Cante comigo assim: o que está sentado
Te quero, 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 te
Aleluya.